Iniciou as aulas em 2013. Primeiro funcionamos em prédios emprestados, mas hoje já estamos no nosso campus com toda a estrutura de laboratórios que o curso de medicina exige. As aulas práticas no serviço, nós contamos com todos os serviços de saúde da rede municipal e estadual daqui do município de Serra Talhada. Aqui no campus Serra Talhada, nós temos funcionando apenas, por enquanto, o curso de medicina, tá? Ele é de uma única entrada por ano, são 20 vagas e o processo de ingresso é através do SSA e do SISU. E aí, com isso, nós temos uma gama variada de alunos de várias regiões do Brasil, não só do Nordeste e das regiões aqui próximas à Serra Talhada, das cidades circunvizinhas, Flores, Triunfo, Afogada da Engazeira, Arco Verde, Salgueiro, mas também temos alunos de outras regiões do país, como, por exemplo, do Sul. Temos alunos de Gramado, de Vitória do Espírito Santo e assim por diante.